Essa é a comparação do homem da espingarda. Analisando direito, nossa vida é muito boa. Só quem não tem bom humor não acha a vida engraçada. Por eu ter cabeça fria, não andar fazendo nada. Eu fiz a comparação do homem com a espingarda. Dos 20 até os 30, nossa vida é muito boa. A espingarda anda armada e o atirador caçoa. Sortimento tá sobrando, muitas vezes atira à toa. É só triscar no gatilho que a língua de fogo voa. Dos 30 até os 40, pode prestar atenção. O atirador tem cuidado, arma é de estimação. Não atire em qualquer bicho, nem jogar chumbo no chão. Só atire em caça boa, pra não perder munição. E dos 40 aos 60, a arma tem que ser tratada, atira uma vez ou outra, se for bem.